tivesse bem vazado, assim, uma facão bonita, que é vazado, ó. Você dá ali ó, na bananeira. E outra coisa, o cara perguntava assim, você é forte? Eu falava, não sei. Daí o velho falava assim, quantos cachos de banana você carrega? Eu falava, não, carrego 2. Ih, é fraco. Tava lá e trabalhava lá e colocava 1, e 2, e 3, e 4 caixas de banana, e 5, e 6 caixas de banana ali. E eu já saía com as perninhas velhas, é tremenda assim.